Vocês estão curtindo demais os experimentos jogando Copa América e também Eurocopa. A galera do Bomba Pet sempre me pede e eu amo jogar esse game. E é por isso que hoje a Copa América vai ser no Bomba Pet. A gente já vai pro mata-mata, que a gente gosta de coisa interessante e decisão. E a seleção brasileira que eu escalei tem o Alisson no gol, tem o Militão e o Marquinhos na defesa. Ian Couto na lateral direita, o Wendel na esquerda, João Gomes e Bruno Guimarães de volantes. Na frente está o Andreas Pereira e no ataque na direita, Rodrigo, na canhota, Vini Malvadeza, e o atacante vai ser o Endrick. Mas dá uma ligada que o nosso banco de reservas é muito bom também. E tá aí a torcida da seleção brasileira fazendo sua presença no estádio dos Estados Unidos, né? Que é o mandante e o adversário de agora. Então confere também como tá maneiro o uniforme novo da seleção brasileira aqui no Bomba Pet Play Mix. Pra quem tá interessado em ter um futebol 100% atualizado, também pra PS3, PS4, PS5 e PC, dá uma ligada no primeiro link da descrição. Tem uma lista completa com todos esses patches aí e você pode escolher o que mais vai te agradar. Vamos lá então, rapaziada, aqui gráfico sinistro, isso aqui é PlayStation 2. Roda também celular, roda também no emulador pra PC, que é justamente o que a gente tá jogando. Vamos meter o nosso futebol ali e buscar essa vaga nas semifinais, nas quartas de finais, aliás. Já tem bola pro Vini Zera, Vini Júnior. Pra cima deles, jogadinha de bomba pet, bola no João Gomes, ajeitou pra bater, soltou uma pedrada. E o goleiro americano defende, mas essa bola sai na sequência e a gente tem escanteio. Vamos caprichar com o Rodrigo. Dei a número 10 pra ele. Meteu ela pro Endrick. Para no goleiro americano de novo. Lembrando que a gente está jogando no nível mais difícil do Bomba Pet. João Gomes. Vai, Vini Zera. Vai, Vini. Botou na frente. Lindo lance. Chutaço, rebote. Não deu pro Endrick. Mais uma chegada. A gente está amassando os Estados Unidos. E tem mais, ó. Rodrigo. Ajeitou, que boa. Ah, o Andreas Pereira, a seta mudou, cara. Era pra ele chegar batendo. Aí o Braza, Bruno Guimarães, Andreas Pereira. Bola no raio, Rodrigo enfeitou, ajeitou. Mas caraca, velho. Esse gol não sai, rapaziada. Na moral, a gente já tá martelando há um tempasso ali. E o goleirão pegando todas. Vou mandar essa curtinha. Ian pro Vini, ajeitou, agora com desvio na marcação. Parada de segundo tempo, Estados Unidos vindo pra cima. Jogada pelo alto, Alisson, quase toma. Vini Júnior vai chegando, vai dominando. Caiu mais uma, segunda falta na sequência em cima dele. Meteu uma letra, Bruno Guimarães pro raio. Vamos pra cima, Rodrigo. Já pintou o primeiro, ajeitou pro Bruno Guimarães, deu no Endrick, o tapa tá dentro da área, não acha espaço, volta Bruno, Rodrigo limpou, que isso, mano? É pra cartão vermelho, pode chamar ali, mete o vermelho. Só amarelo, é sério? A gente já tinha passado por ele, era só bater pro gol e já era. Rapaziada, já pode comemorar porque daqui a gente não perde. Já fiz dois vídeos ensinando a bater falta no bomba e a gente não erra. Olha aí, não erra, mano, não erra. É gol do Brasil, gol de Rodrigo. Seleção brasileira sai na frente nessa cobrança perfeita. O Neymar não tá na Copa América, tá lesionado. Mas o Rodrigo tá representando essa número 10. Com uma batida perfeita, cheia de curva, sem chance pro goleiro. 28 aí de segundo tempo, seleção brasileira martelando. Andreas, Endrick, Endrick, Vinícius Júnior. É isso aí que o Brasil joga. Vini Malvadeza, é gol do Brasil. 2 a 0. Assistência do Endrick. É o último ataque, hein? Já estamos por conta do juizão. Aqui o raio. Cavou mais uma. Cara agredido ali. Depois daquela cobrança perfeita, os americanos estão pistola com ele. Aí João Gomes. Colocadinha. Buscando a gaveta.
Mas ela não mata a coruja que tava ali, ó, mas passou raspando ao pelo dela e pode acabar a pena dela, aliás. Fim de jogo, eliminamos os Estados Unidos e vamos agora para as quartas de final encarar a seleção da Colômbia. Saca só como foram os jogos aí das oitavas, ó. A gente tirou os Estados Unidos, o México eliminou o Chile, a Costa Rica perdeu na prorrogação para o Paraguai e o Equador eliminou a Bolívia, aliás, foi eliminado pela Bolívia na prorrogação também. Com isso então, vamos encarar a Colômbia, tem México e Uruguai, daí sai o nosso adversário caso a gente elimine a Colômbia. Tem Argentina e Paraguai e Bolívia versus Canadá. Vamos lá então pro jogo, hein? A Colômbia joga com o uniforme titular, a gente joga com o nosso segundo, todo na cor azul e também com os meiões em azul, só o calção branco, senão ficava tudo azul. Tá, o primeiro chute, que isso? Lá no fundo da rede, a Colômbia começa bem, olha só a torcida colombiana, o Alisson capitão do Brasil, gol do Borré. Wendel, Bruno Guimarães, bola com João Gomes, o Brasil toca rápido, Andreas, Vini, vai pra cima deles, Vini, vai pra cima, bota essa velocidade aí pra funcionar, Vinizeira, no estilo do PS2, naquela jogadinha, Perona, e é gol do Brasil, gol de Vinícius Júnior, empatando ali as quartas de final. Tem mais um chute de longe, espalma, Alisson, Carrascal, hein? Que isso, o cara pegou de primeira e quase encobre o Alisson. Grande defesa aí do nosso goleiro. O jogo tá muito mais movimentado do que contra os Estados Unidos. Vai voltando Colômbia, bateu de longe, explode no Militão. Essa bola não sai, mais um cruzamento. E passou ventando. Rodrigo domina, escapa de mais uma tentativa de pênalti da Colômbia. O Brasil tá dominando, Andreas. Cadê o resto do time desmarcado? Todo mundo marcado. O Andreas ajeitou e guardou. É gol do Brasil. Vira, vira, virou para a seleção. Metemos o segundo. Lembrando que a gente está no nível mais difícil. E olha só, a marcação colombiana ficou nos jogadores da frente. Mas conseguimos sair fora e bater de certa forma muito livre, né? A Colômbia marcou, mas não marcou o cara da bola. João Gomes, Rodrigo. Vai, Raio, deixou na saudade a marcação, tem mais dois. Ele toca de letra no Wendel, no Ian Couto. Dele pro Andreas, agora no Vini Júnior. Era a bola no R2, era aquele tapinha colocado na gaveta. Seleção brasileira já vai recuperando essa. Vinizeira, segura o homem, segura o homem. Acelera, Vini. Correu, correu, girou, ajeitou pra bater, não deixa, deixa no chão de novo. O Vini é ensaboado, vai pra dentro, no Hendrick, ajeitou, caprichou, bateu, explodiu, voltou no Rodrigo, posição legal dele pro Hendrick. Que isso, goleiro! Que senhora defesa do goleiro colombiano, eu vou te falar, hein? Esse aí na Master League eu contratava. Ih, esse zagueiro eu não contratava. Entregou paçoca, depois tentou salvar, acabou metendo falta e vai tomar o terceiro. Dessa distância, segura pra frente e faz aquela curva sinistra. O goleiro busca. Dali não tinha como, né? Pelo chute do Rodrigo, o goleiro ia pegar mesmo. Mas boa batida. Vamos lá pra sequência, cobrancinha de leve no Vini, dele pro Bruno Guimarães, tentou ajeitar, olhou pro meio, aí fintou, bateu e é caixa, garoto! Bomba pet, é jogadinha safadinha, aquela jogada marota, só quem jogou PlayStation 2 na vida tá ligado como é que é. Essa jogada também funcionava no Wind Eleven do PlayStation 1.
E vai acabar o jogo, rapaziada! O Brasil tá nas semifinais aí da Copa América, eliminando a Colômbia numa virada incrível, né? A gente jogou bem demais. E vamos encarar a seleção mexicana, que eliminou o Uruguai por 1-0. A Argentina tirou o Paraguai por 3-2 e a Bolívia eliminou o Canadá por 3-0. Cara, provavelmente tem tudo para dar Brasil e Argentina caso a gente passe pelo México, né? Eu acho que a Argentina não vai perder da Bolívia. E a artilharia da Copa América tá com o lendário e incansável Marcelo Moreno, ex-cruzeiro boliviano, ali com 4 gols. A gente tem o Vini brigando, o Rodrigo, o Bruno Guimarães e o Andreas, todo mundo ali com 1. Só o Vini que tem 2 gols. Assistências, o Endrick tem 1 passe para gol. E rapaziada, como o Bomba Pet é zoeira, esse aqui, além de estar atualizado aí com a seleção brasileira e os times brasileiros, os caras colocaram o Maracanãzinho, mano. Maracanãzinho que joga ali, tem o campo estilo futsal, né? Galera aí joga vôlei nele. Olha só, vamos pro jogo assim, afinal a gente deixa um estádio normal. E esse aqui é que não tem como trocar, né? Na Copa você não tem essa opção. Vamos pra dentro e já começando naquela jogada marota pro Vini Júnior. Bora, Brasa. Hendrick traz essa pro Vini, vai pra cima deles. Vini Júnior botou na frente, ajeitou, ganhou. Agora, mano! Bola colocada lá no cantinho. Mas não, hein? Não deu bom. Passou muito perto. João Gomes ajeita ela pro Bruno Guimarães. No pé de ferro deu ruim, mas voltou pro Brasa. Agora segura o homem. Vini Júnior ajeitou. Capricha, garoto! Salva o goleiro mexicano. Deve ser o Ochoa. Ele sempre aparece, mano. É Copa América, é Copa do Mundo. O cara fica escondido os anos todos. Aí chega uma Copa, ele aparece e ainda pra atrapalhar a gente. Andreas, bom passe ali pro Vini. Ajeitou no Endrick, vai pra cima deles, Endrick! Vamos, garoto! Tava faltando dele! Endrick! Tá com a 21 aqui, a gente deu essa numeração, já tava no jogo, né? Partimos pra dentro, o corte seco, a batida de perna direita, o Brasil sai na frente, vamos garantindo a vaga pra decisão. E já já a gente vai fazer várias alterações aí no time, hein? Pegando os caras cansados, ó, os dois laterais do nosso time estão mortos. Vou colocar o Danilo e, cara, cadê o Arana? Vamos botar o Arana também pro jogo, olhando mais quem tá cansado aí desse time. Mano, o Rodrigo tá bem, o Endrick tá bem, mas eu vou dar mais chance pro Evanilson. Tabelinha, Bruno Guimarães recupera aí, vem o Brasa. Andreas, é agora, rapaziada, é no pique do moleque doido, meteu essa pro Rodrigo, vai chegar o Ochoa. O Ochoa chega antes. Cara, ali era, se desse 1 milésimo a menos, a gente antecipava e driblava o goleiro. Pode acabar, juizão. Vai deixar mais um ataque. Vini Malvadeza. Vai pra dentro deles, Vini. Vinícius Júnior na trave. E fim de jogo. O Brasil elimina o México. O pior jogo nosso, cara. Melhoramos bastante no segundo tempo, mas na primeira etapa jogamos nada. E quis o destino que o nosso adversário fosse a Argentina, que venceu na prorrogação a Bolívia, hein? Brasil e Argentina, então, na decisão da Copa América. Não vai dar pra gente buscar artilharia, né? O Marcelo Moreno fez 5. O Vini tem que meter um hat-trick. Assistências dá pra sonhar ainda, né? Dando uma assistência aí com o Endrick. Bora lá então, hein, cara? Sou muito mais Brasil. A nossa torcida tá marcando presença e a gente não vai ter medo de Messi, de Maria, do que for, cara. Vamos pra dentro deles. Tem bola rolando. Bora, Andreas. Nossa! Tomou uma porrada ali no carrinho. Cartão amarelo pro Rodrigues, mas ó, já deu pra ver que o clima dessa final não vai ser amistoso. É Brasil e Argentina, irmão. Vamos meter essa bola na área e ver o que acontece. Cruzamento no Andreas. Volta pro Marquinhos. Ah, velho, aí não pode perder, não. Olha só a Argentina disparando. Vamos sair com o Alisson. Vem pro abafo.
Opa, e ele consegue salvar o que seria o gol da Argentina. O Rodrigo já vem, o Brasil tenta achar espaço. O jogo vai ser correria. Aí Vini, vai pra cima Vini, limpou. Errou o passe. Rodrigo pro Andreas. Tem passagem ali do Vini Zera. No Endrick, vai pra cima deles. Endrick! Brasil! É gol do Brasil, é gol de Endrick! Bota a bola na rede e o Brasil sai na frente. Moleque partiu pra dentro, tocou na saída sem dó, na qualidade, no estilo, no posicionamento de um centroavante. E assistência do Vini Júnior. Aí vem a Argentina chegando, sapatada do meio da rua. E espalma o Alisson. É o Rodrigo De Paul nessa porrada, cara. A Argentina vai se assanhando para buscar um empate. Tem bola, vamos tirar, Militão. Sobrou no Marquinhos. Segura. Ah, cara, não encaixamos o contra-ataque. Tem mais Argentina. De boa. Vamos, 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 marca. Abertura de jogo ali, a Argentina mete bola na área, Bruno Guimarães. Agora, vai ser agora, aquele contra-ataque que a gente pediu pra Deus. Vamos, Vinizeira, acelera, Vini, vai, garoto, bota na linha de fundo, tem marcação. Chegando, chegando, lateral pro Brasil, a gente já cobra. Bruno Guimarães tenta achar espaço pro meio, era pro Rodrigo, cara, não deu. E o Raio ganha essa, o Brasil dispara, bota na corrida, segura o homem, não tem como, não tem, é impossível segurar o Rodrigo. Ele ajeita também, não acha espaço, mas cava uma senhora falta. E dessa vez eu vou bater com o Endrick, cara. Na verdade eu vou bater com o Vini Júnior, porque dá pra gente sonhar com a artilharia ainda, garoto! É gol do Brasil, golaço de falta, Vini Júnior! Pra mostrar que a gente mete bola na rede, seja com o Rodrigo, seja com o Vini, qualquer um, mano. Essa quase que o goleiro defende. A gente botou muita curva, mas eu tirei pouco, né? Ela tava indo muito na mão do goleiro. E a Argentina tá vindo, Marquinhos tentou bloquear, vem cruzamento, tira a defesa, meu Deus do céu! Uma sequência de falha ali, gol da Argentina. Se liga, rapaziada. Tirou. Ah, o Alisson. O Alisson, cara. Olha o Alisson. Meu Deus. Mas a Argentina tem cruzamento, tira a seleção brasileira. Os hermanos vão com tudo ali para buscar o empate. A gente vai com tudo para meter o terceiro gol. E pode ser agora. Bola de tabela com o Andreas. Tá dentro da área, girou, rolou no Vini. Tá sem espaço. Achou ali no Rodrigo, pintou bonito. Que isso? Golaço do Brasil! Vai, chama! Isso aqui é raiz, mano. Eu jogo videogame desde os tempos de International Superstar Soccer do Super Nintendo. São quase 30 anos jogando videogame. Não tem como, cara. Não tem como segurar. Vem quente que a gente limpa na moral e mete a bola lá na rede. Olha só o drible. Coitado do zagueiro, camisa 3. Tem mais Argentina, Bruno Guimarães chegando. Ih, caraca. Que isso? Ia meter um golaço ali de bicicleta. Mais João Gomes tirando. Ah, não foi falta não, seu juiz. Não foi, hein? E ele vai bater direto. Preparou, mandou no espaço, era o Gonzalez. 25 minutos, a gente vai ficando com o título da Copa América. Aqui tem Vinizeira, chamou ali na moral pro Rodrigo, vamos pra cima deles. Rodrigo já limpou, já olhou, soltou o foguete. Chega junto, rapaziada, nossa senhora, vai sair na cara do Alisson. Ih, olha só o que ele quis fazer um golaço. Se deu mal, não fez o gol. E os argentinos vão xingar ele até não querer mais. Mais um da Argentina. O tapa pro lado, a batida. E o Alisson segura. Pode acabar, juizão. Fim de papo. Termina o jogo. A gente vence. Vence muito bem a Argentina. Jogando demais.
Olha só que lendário, velho, essa cutscene do Bomba Pet. Mano, isso aí é muito nostálgico. Rapaziada, primeiro link na descrição, uma lista completa com os melhores patches e option files do mercado pra você jogar o seu game, seja no PS3, no PS4, no PC e no PS5. Não tem desculpa pra você ter o seu game 100% atualizado. E vale lembrar que também tem um jogo, tem várias opções que já vai o jogo junto e pros consoles também. Se você não tiver o PES 2020 ou 2021, também tem essa opção. E olha só, os caras deixaram a taça da Copa América totalmente douradinha pro Brasil. O Alisson levanta e é isso. Muito maneiro. Cara, maneiro demais, velho. Sem dúvidas nenhuma, Bomba Pet é Bomba Pet. Respeito o monstro.